No estado do Rio Grande do Sul, a Prefeitura de Casca divulga a abertura de um novo concurso público. Para participar, os interessados devem efetuar as inscrições no período de 6 de fevereiro de 2023 a 3 de março de 2023. O prazo de validade do presente concurso público será de dois anos. Acesse nossa loja virtual através do link na descrição para ter acesso ao edital e material completo para todos os cargos deste concurso.